Então pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Mecânica do Beto. Hoje a gente vai começar aqui com o Peugeot 3008, né? Equipado aí com motor THP. O cliente se queixa de um barulho na suspensão. Então a gente vai fazer o diagnóstico aí, vamos sair para andar com o carro agora e vocês vão escutar o barulho do carro. Então pessoal, agora a gente vai sair para andar aí com o nosso Peugeot 3008, né? Para escutar o barulho, quero ver se vocês conseguem, se eu consigo captar o áudio, né, do barulho para vocês escutarem. Ó, olha o barulho que faz aí na frente, né? Barulho bem desagradável aí na suspensão. Não sei se vocês vão conseguir captar o áudio ou não, né? Ó, agora começou a bater bastante. Então aqui, ó, o barulho que eu falei pra vocês lá no vídeo, tá? A gente vai desmontar aqui os coxinhos do amortecedor e o coxinho do amortecedor tá estourado, tá? Então eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem que tirar os dois parafusos 10 aqui, ó, de fixação da máquina. O limpador do para-brisa, pega aí, Foguinho. A gente retira ela fora aqui, ó. Ela tem um encaixe aqui, ó. Tira ela com jeitinho, né? Desconecta. Aqui atrás tem um conector aqui, ó. Desconecta o conector. E aí a gente tem acesso aqui, ó, na porca de fixação em cima do coxinho. Então aqui, ó, o Pedro já fez toda a limpeza aqui do amortecedor, né? Tava bem sujo. Trocou a mangueira aqui para não ficar fazendo aquele atrito aqui, né? Ferro com ferro, não ter barulho. Outra coisa que eu quero mostrar para vocês também, ó. Esse aqui é o coxinho da 3008, tá? Ele tem esse chanfre aqui em cima. E o coxinho que tava aqui no carro, ó, é o coxinho do 307, tá? Tá todo estourado, ó. Tá vendo, ó? Coxinho que ele é reto aqui, ó. Se vocês verem aqui, ó, o coxinho da 3008 e do 308, os mais novos agora, a única diferença que tem do 308 para 3008 é que da 3008 aqui em cima tem essas cavas, né? E o do 308 ele é todo liso. Só que aqui o que acontece, ó, se vocês verem, tem essas duas orelhinhas aqui e tem mais essa orelha aqui, tá? Esse aqui, ó, ele só tem as duas orelhas e não sei se vocês vão conseguir ver, ó, um lado dele é mais alto do que o outro, ó. Esse lado aqui é mais alto que esse. Esse tem as duas partes iguais. Esse aqui tem um lado mais alto e esse aqui um lado um pouco mais curto, tá? Então, tome muito cuidado aí na hora de fazer a aplicação das peças aí para não ter um desgaste prematuro. Esse coxinho ali, ele vai funcionar na hora, tudo certinho, mas vai ter um desgaste prematuro, porque ele não tem o grau certo. E sem contar que o carro pode perder geometria por causa disso, porque ele não tem a inclinação certa na carroceria aqui, ó, tá? Então agora a gente vai aplicar aqui, ó. Vamos fazer a aplicação. Pedro, roda aí para nós, Pedro. Melhor rodar a haste. Roda a haste. Aqui o de dentro aqui é um Ali7, né? E aqui a ferramenta é um L furado com acesso aí com a ferramenta própria, isso, né? Um 22 aqui. Essa ferramenta que a gente está usando, ela é 22, né? Porém o cachimbo aqui é 21. A gente só faz isso para conseguir chegar até o ajuste até o final. Mas depois a gente vai apertar com o cachimbo 21 aqui no total. Bom, pessoal, agora está tudo montado aqui, ó. Só para vocês entenderem mais um pouco, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, que tem um ângulo, né? Ele está trabalhando nesse ângulo assim, ó. O amortecedor está reto aqui no chão e tem um ângulo aqui, ó, a inclinação maior desse lado que esse. Justamente porque esse ângulo aqui, ó, ele vai encostar na carroceria do carro e o amortecedor ele vai trabalhar nessa posição aqui, ó. Tá? Aqui vai estar reto, lá em cima no chassi do carro e na parte de baixo vai trabalhar na inclinação. Então, ou seja, quando bota o coxinho inclinado, o coxinho reto, sem a inclinação que tem na carroceria, o que acontece? Acaba forçando o meio do coxinho aqui, ó, e torcendo ele. Ele torcendo, ele vai trabalhar o quê? Vai trabalhar forçado e vai ter um desgaste aqui, né? Vai ter um desgaste aqui no coxinho que, consequentemente, precocemente ele vai estourar. Então, ou seja,
Esse desgaste que tem aqui, ó, essa orelhinha é justamente para isso, voltada para o lado de fora do carro, né? Para o lado de fora do carro e aqui, ó. As duas orelhinhas de encaixe, elas vão encaixadas aqui, ó, na carroceria do carro, tem 2 encaixes também para ser encaixado. Então o que a gente faz? A gente passa um pouquinho a coisa assim, ó, de leve, de vaselina, dá uma vaselinazinha aqui, ó. Deixa eu pegar, ó, tá na posição certinha aqui. A gente passa uma vaselinazinha em cada ponta e deu, né? Aí vamos fixar ele na carroceria agora. Então, o nosso Peugeot 3008 aqui, ó, o Pedro acabou de fazer a montagem dele aí, tudo certinho agora, como vocês viram, né? Os coxinhos de amortecedores, aí a gente substituindo, tudo certinho, o Pedro deu aquele talentozinho no motor. Agora vai torquear as rodas aí com o torquímetro, né? Para manter o padrão aí, mecânica do Beto, como você já conhece. E agora a gente vai sair para andar com o carro para ver como é que ele ficou, se parou o barulho. Vamos aí, vamos andar aí com o 3008 do seu Fernando aí, vamos ver como é que ele se comporta agora. Conta aí, galera, carro livre de barulhos, né? Aquela batucada que tinha na suspensão aí sumiu. A nossa rua de teste aqui, ó, já revelou aí que não tem mais nenhum tipo de barulho. Então é isso aí, ó. Aí, ó, Peugeotzinho 207 aí, ó, de táxi aí, ó. Ah, francesinho de táxi. Aqui na nossa região, Peugeot vira táxi também. É. Então é isso aí, galera. Saiu o barulho, só queria mostrar pra vocês que foi solucionado o problema ali, o diagnóstico foi feito. E é isso aí, mais um serviço concluído aí, né? Mais um cliente satisfeito aí, padrão mecânica do Beto. Então, pessoal, agora a gente vai fazer aqui, ó, uma regulagem. Eu vou mostrar para vocês um procedimento da regulagem de válvula, tá? Dos motores aí TU3, né? E também o mesmo procedimento é para o TU4 também, né? 1.5. Então, ou seja, uns vídeos anteriores aí eu falei que eu fazia um procedimento, um vídeo desse, mostrando o procedimento passo a passo, né? Da regulagem de válvula. Então esse carro aqui ele está com barulhinho de válvula, o cliente pediu para a gente regular. Ele deixou o carro ontem à noite, né? O carro dormiu aqui na oficina, para o motor estar com a temperatura ambiente, né? Não tem nenhum tipo de calor para dilatação do material. Então o que acontece? Agora a gente vai fazer a regulagem de válvula. Vou mostrar para vocês aqui, ó. As ferramentas que a gente vai precisar. Nós vamos precisar de um cachimbo 2 milímetros, né? Para a cabeça do parafuso da regulagem da válvula aqui, né, que faz o assentamento. Essa chave com extensão, uma chavezinha 10. Nós vamos precisar também do canivete de lâminas, que já está aqui também. A regulagem desse motor, né, o manual diz que é 20 e 40, ou seja, 20 admissão e 40 escapamento. Quando eu regulo para deixar ele bem silencioso, eu tiro 5 de cada lado. Então, ou seja, eu boto 15 na admissão e 35 no escape, tá? Então tá aqui, ó, a lâmina de regulagem, 15 e 35, né? Uma de 15 e uma de 35. E a gente vai começar a regular. Então, ou seja, eu já botei o primeiro cilindro em cima, né? Tá aqui a marcação aqui, ó, do ponto. Vou botar aqui, ó. Vou entrar aqui embaixo e vou fazer o balanço. Ó, tô fazendo o balanço, ó. Vejam vocês que esse primeiro cilindro ele não mexe e os outros cilindros eles mexem, ó. Ó. Nenhum deles mexe, ó. Tá? Então o que a gente vai fazer? A gente vai começar a conferir o primeiro cilindro. Então aqui, ó, a parte de escapamento, né, virado para o coletor de escape, parte de admissão virado para o coletor de admissão. Então a gente vai conferir a folga aqui da válvula, ó. Ela tem a folguinha ali, ó. Vamos botar uma lâmina agora então de 35. Ó, a lâmina está passando folgada e tem uma certa folguinha. Então o que a gente vai fazer? Eu vou usar a chave 10 para soltar a porca e a outra chave para segurar o parafuso. Vou quebrar o torque só um pouquinho e vou dar só um quarto de volta. E vou apertar de novo. Ó, apertei. Regulei aqui, ó, certinho. Não tem folga nenhuma agora, tá justinho. Vou tirar a lâmina, ele é obrigado a ter folga por causa que tem a folga de 35. Agora eu vou passar
para o cilindro, para a parte de admissão. Então agora eu vou usar a lâmina de 15. Vejam vocês que tem uma folguinha, ó. Tem uma folguinha, vou usar a lâmina de 15 aqui na admissão, ó. Também tem uma folguinha, mínima coisa, mas tem. Então vamos regular, que é aquela batidinha indesejada aí que o cliente não quer. Vou soltar aqui e vou dar só 1/4 de volta também. Soltei, dei 1/4 de volta. Vamos ver se a lâmina tá passando justinha. Ó, a lâmina tá passando justinha, ó, tá? E a gente vai. Beleza, o primeiro cilindro tá já regulado, tá? Então agora a gente vai passar para o próximo cilindro, que agora vocês vão ver o próximo cilindro, que vai ser o terceiro cilindro. Botei a ferramenta lá no girabrequim, o cachimbo com a extensão. Agora vocês vão ver aqui, ó, eu vou sair. Ó, vou tirar, ó, já tá em balanço. Percebam aí, ó, que o primeiro cilindro tá mexendo, o segundo também, o quarto também e o terceiro não. Então vai ser esse cilindro que a gente vai regular. Deixar a ferramenta aqui. E vamos para o terceiro cilindro. Mesma coisa. Deixa eu pegar a lâmina de 35 aqui, que ela deu uma sumida aqui agora, né? Tá aqui a lâmina de 35. Então vamos aqui para o terceiro cilindro. Ó, tem uma folguinha, ó. Vocês verem ali, ó. Tá vendo como mexe lá embaixo, ó? Ó, tem essa folga. A gente vai botar a lâmina aqui. E vamos ver se a lâmina vai entrar certinho ou não. Ó, aqui, ó, a gente não vai precisar nem regular. Por quê? A lâmina já entrou justa. Tá bem justinha, tá? Então, não precisa mexer nesse cilindro. Vamos partir então para admissão. Uma lâmina de 15. Ó, estamos aqui com a lâmina de 15, a lâmina entrou frouxa. Olha a folga que tem na admissão. Olha ali, olha como mexe. Isso que a lâmina está embaixo, tá? Isso é aquela batidinha ali, parece máquina de costura. Então, vamos soltar aqui o 10 e dar 1/4 de volta aí. Vamos ver se prendeu a lâmina. Ó, a lâmina ainda não prendeu. Vamos dar mais um pouquinho. Agora sim. Só soltar um pouquinho aqui, um pouquinho a coisa. E agora a gente aperta. Ó. Apertamos. Ó. Justinho e não tem mais folga, ó. Percebam que não tem mais folga. Tá? Vamos tirar aqui. E é isso aí. Agora, vamos repetir o processo novamente no balanço. Agora a gente vai para o quarto cilindro, onde vai dar o balanço aí, ó. Quer ver? Vamos de volta com a ferramenta aqui no jabequim. E vamos sair do balanço, ó. Já entrou em balanço. Então agora eu vou mexer aqui, ó. Percebam que o primeiro, o terceiro e o primeiro, o segundo e o terceiro cilindro estão móveis e o quarto está parado, ó. Então agora a gente vai para o quarto aí. Vamos conferir de novo. Nosso canivete de lâmina. Ó, olha a folga que tem ali, ó. Dá para ver que ela mexe. Vamos botar a lâmina de 35 também. Ó, a lâmina entrou um pouquinho, a coisa folgada, então aí é só 1/4, menos de 1/4 de volta. É só para deixar ela justinha mesmo. Então, soltamos aqui em cima, um pouquinho justo, apertamos e pronto. Ó, nossa lâmina tá justinha agora. Aqui também. Então, vamos para a admissão agora. Parte de admissão do quarto cilindro. Ó, percebam que a lâmina mexe, olha lá, ó. Tem folga lá, ó, tá vendo? Ó? Tem bastante folga. Então agora a gente vai aí para a parte de regulagem também da admissão. Então vou soltar de novo também.
e vou encostar. Ó, já deu uma prendidinha na lâmina, é isso aí. Vamos apertar agora. Apertamos. Ó, tá correndo certinho e tá justinho. Então agora faltou só um cilindro, né? A gente já regulou o primeiro, a gente já regulou o terceiro, a gente já regulou o quarto e agora chegou a vez desse cara. Vamos botar ele em balanço. Vou usar a ferramenta de volta aqui. Vamos usar o balanço agora. Ó, percebam aí, ó, primeiro cilindro funcionando, mexendo. O terceiro também. E o quarto também. Tá? Agora a gente vai aqui para o segundo cilindro. Bom, agora a gente vai finalizar aqui, ó, né, no segundo cilindro. Para quem não sabe aí, né, eu estou falando primeiro e segundo cilindro, mas na linha Peugeot Citroën, né, a linha de queima, a parte de primeiro cilindro, né, fica no torno do lado da transmissão. Então, ou seja, se fosse na parte de queima seria primeiro, né, segundo, terceiro e quarto. Então, mas como a gente está fazendo a regulagem através do ponto, então é inverso. Então vamos aqui para o segundo cilindro. Vamos passar a lâmina aqui. Ó, a lâmina já está entrando justinha. Então não há necessidade de regular. Vamos para a parte de admissão agora. Ó, aqui ela já entrou lisa, ó, tá bem folgada. E olha lá, percebam lá, ó, olha como é que a lâmina mexe para cima e para baixo. Então vamos regular também. Vamos soltar aqui. Solta só um pouquinho. Como essa daqui está bastante folgada, a gente tem que ir ajustando conforme ela está. Deu uma pesadinha. Só apertar aqui para não. E vamos apertar também. Ó, tem mais nada de folga lá. Não consigo mais mexer com a lâmina. Da cima e para baixo. Então, tá aí, ó. Vocês viram aí a regulagem toda, né? Não é muito difícil, mas tem que ter um certo conhecimento, né? Talvez o pessoal olhe aqui a gente regulando válvula do carro. Ah, não, isso aí eu posso fazer. Esse é um tipo de procedimento que eu não recomendo as pessoas que não têm conhecimento fazerem em casa, tá? Porque tem que ter uma certa sensibilidade, tem que ter um tato. Se deixar a válvula enforcada, que a gente fala, né, que a válvula não entra a lâmina ali, o carro vai ficar falhando, porque o que acontece? Quando a válvula é para estar fechada, se ela tiver com a regulagem para baixo, ela não vai estar toda fechada. O balanceiro vai estar fechado, mas a própria sede da válvula lá, ela não vai fechar o suficiente, então o carro vai começar a falhar. Então isso aqui é um procedimento mesmo que eu recomendo só para profissionais mesmo, né, profissional da área da reparação, né. Para quem gosta de fazer a manutenção, alguma coisa nos carros em casa, esse é um tipo de procedimento que eu não recomendo fazer, tá? Porque, é que nem eu falei para vocês, pode deixar a válvula enforcada e o carro pode vir a falhar. Então tá aí, eu quero mostrar só a título de curiosidade para quem não sabe o que é uma regulagem de válvula e por que os profissionais pedem para deixar o carro de um dia para o outro, né? Primeiro, é porque o motor tem que estar frio na temperatura ambiente para a gente poder fazer esse tipo de procedimento. E segundo, né, para ter tempo, tudo certinho e fazer toda a parte que vocês viram aqui. É uma coisa que não demora muito, quem tem prática leva em torno mais ou menos aí de 1 hora para fazer um procedimento desse. Agora a gente vai limpar tudo aqui, né? Vamos deixar tudo limpinho aqui em cima. Vamos botar a juntinha nova de tampa de válvula, botar a tampa e vocês vão ver aí o motor funcionando. Bacana? Então galera, aqui ó, tudo montadinho, né? O nosso C3 aí que a gente fez a regulagem de válvula. Juntinha tampa de válvula também nova, zeradinha, torqueadinho. Agora eu vou pedir pro Daniel dar a partida no motor aí pra gente poder escutar o barulho do carro e ver como é que ficou. Então tá aí, ó. Olha o barulho do motor, né? Parece que é tucho hidráulico, né? Silencioso, bem justinho, né? Assim que tem que se comportar. Então tá aí, ó. Mais um serviço mostrado aí pra vocês passo a passo, né? E é isso aí, padrão mecânica do Beto. Então pessoal, gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais.
Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Lá na área de descrição dos vídeos tem um sininho. Clica em cima do sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Eu queria mandar um abraço também para o Jonathan, né? Que teve há pouco tempo aqui na oficina. O Jonathan que é da Cidade Navegante. Fiz uma manutenção no carro dele. Salve aí pro Jonathan. Também pro Toledo, né? O Toledo também tem um canal aí. Faz tutorial aí sobre o VTR, C4 VTR. Toda essa galera aí. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Aí, ó, aí tá uma coisinha querida, ó. Bonito, lindo. Não, mostra o bigodinho ali, mostra o bigodinho ali. Bigodinho de vida louca aí, ó. Ali tá o foguinho, ó. Hã? Foguinho. Ah, foguinho cara de retardado. Eu falei pra vocês, não viu o vídeo que no vídeo passado vocês viram, né? Eu pedi pra ele fazer cara de retardado e ele não fez. Agora ele fez automaticamente. Então, só pra vocês verem que não é o que eu mando. Eu não mando fazer nada. Ó, cara de retardado, né? Cara de tolo, né? Ô, Bianca, tô gravando. Vai. Corcel rebaixado, hein, Fubinho? Ah, aí sim, hein? Topzera, né? Corsa, hein? Corcel. Só o meu amigo Silvio Carburadores que gosta dessas imundícias aí.